Ó. A barraquinha. Eu podia ter vindo dormir aqui, ó. Esse recurso à toa. Ó, aqui não tem nada. Vambora. Essa foi com frio. Foi molhado. Vou fazer muita armadilha, eu tô guardando esse pano, que aí de repente na hora que eu se eu ver que eu consigo completar com os panos que eu tenho, eu faço tudo em corda e acabo pelo menos lá e depois farmo mais pano ali, ó, os camarada. Ó, eu vou pra cá onde tem uns crocodilo, eu não lembro se tem corda. Chuva? Será que pega lá na base lá pra encher o... o reservatório de água? Vamos para frente. É, eu vou chegar naquele campo. É um campo até bom, ó, pra você montar. Ele é plano, ó. Mas é, aqui é a rota também. Apesar que deve ser muito intensa. Diferente daquela ilha lá que ficava cabine. Lá pelo menos eu noto muita, muita presença deles. Eles estão muito lá. Aqui eles já estão, mas nem tanto. Ficar esperto na área dos crocodilos, eles spawnam do nada. Coleta? Coleta. Aqui, não é? É. É esperto, que vou olhar aqui, não tem ninguém. Depende se você vê, tá do lado, ainda te dando. Ó, ali, ó. Certo que eu não sei se ali já tava aqui, mas costuma ser assim, ó. Aí correu sem vergonha. Ó, deixa ele lá. A mesma pele que o largato, pô. Aqui costuma aparecer, bem no meio aqui também. Aparece do nada e já te dando mordida já, mano. Quero corda. Não é. Aqui dá a lança, ó. Eu já tenho ela, lança aprimorada. Ah, tá chovendo, não vai adiantar nada. Ó, já aqui embaixo aqui, o outro ali, ó. É assim, ó, eles spawnam do nada. Aí você tá parado ali olhando as coisas, na hora que você vê, só vê a bordoada.
Então, achei que ia ter corda aqui. Mais fácil eu ir. Eu acho que tem uma. Fita. Conhecimento em caverna é até os itens só. Morceguinho. Outra parte, acho que já tinha essa daqui, né? Descendo, descendo. É, vai ter uma só. Elas compensaria se eu viesse aqui já buscar o combustível, apesar que se não me engano. É dois, é dois. Acaba compensando, sim. Bom, pra lá. Pode ter alguma coisa aqui perto, mas eu não conheço nada. Vou pegar na hora que eu tenho intenção mesmo de explorar. As armadilhas lá é boa, mas precisa de duas cordas cada uma. E duas cordas é bastante coisa. Sair daqui. Vamos arrumar uma cordinha, já ajuda já. E dá tempo já de spawnar mais árvore lá. Bom, tomara que ele encheu o reservatório de água. É, podia ter guardado os gravetos pra armadilha, né? Armadilha de coelho. Ok. Bom, tá perto aqui. Eu vou no braço. Apesar que eu já vou começar a preencher aqui, né? Eu vou pegar o carro. Acabando pelo menos a passarela. Pra ficar mais cegado. Aí eu foco só nas armadilhas. Vou virar ele aqui. Beleza.
menos acabo essa. Já começo a fazer aqui. Essa aqui vai ser bastante. Vamos lá. Daqui. Até aqui. Bom, depois tem mais a descida ali, ó. Bastante tronco. Bom, aqui eu já podia até pôr uma corda, pelo menos os três. Eu pôr uma nessa aqui, uma nessa aqui e uma nessa aqui. Deixa eu fazer. E aí? Beleza. Não, não é mapa não, pô. Vamos aqui. Bota aqui, depois eu coloco aquela lá. Que eu podia fazer pelo menos uma na do meio ali, podia fazer uma escada, né? Mas vai corda, que a coisa que eu precisar eu faço. Uma conferida aqui. Um tronco aqui, não é? Só aqueles ali mesmo. Aproveitar. Cortar essa árvore aqui, taca lá na escada. Oh. 294 graveto. Brincadeira. Faltou uma. Bom, deixa eu cortar essa aqui e depois eu passo o carrinho ali e pego o resto. Bom, se não tem fruto compensa cortar e esperar spawnar. Ó, pode ver. Eu tinha passado. Foi essa aqui, né? Carrinho aqui e spawnou de novo. E aquelas ali que eu só coletei ainda tava lá, ainda pra spawnar as frutas nela. Compensa você terminar de coletar, você corta a planta. Parece que spawna mais rápido. Ah é, cara. Eu preciso fazer mais 3 cordas pra fazer o saco de pedra. É. Não ficou legal. Mas tá bom. Tinha mostrado que tinha dado snap com essa daqui, ele recuou. Ah. Corte sangue? Deixa eu ver um negócio. É. Bom, não é que eu passar na. Quando eu for lá pro rumo do barco, eu já vou lembrar de colocar o coletor de seiva.
Vamos ver, será que vai atrapalhar passar aqui depois? Vai não, né? Cadê o resto? Duas. Só uma. Vai precisar de graveto. Não tem mais nada, eu vou dormir. Ver se já. Ah, vou fazer mais duas cordas. E pele, mais um pano. Boa. Bom, pelo menos. Olha, tanto carne estragada. Agora a roupa de frio. Olha de menos. Um saquinho de pedra aqui, mas. Acabar que nem usando. Usa mais um modo furtivo. É pra distrair os. Camaradinha. Normalmente quando eu vou pra caverna eu costumo levar as armaduras na bolsa e equipado a de largato. Aí, pelo menos de repente você consegue matar algum no stealth, já dá um adianto já. Aí, conforme for quebrando, só ir. Só ir tacando as outras armaduras. Bom, tô sem graveto. Vou coletar esses aqui. Será que eu tô bastante flash? Coletei bastante lá. Eu tô com 50, ó. Salvado. Tirar o bode agora. Olha, já spawnou. Aqui. Não é pouca, não. Consigo acabar aqui? Boa. Caramba, o largato tá ali ainda. Bom, não tem mais carne. Tenho? Que mais? Já tá estragado aquele negócio ali. É, vai ficar lerdo, mas também o bichinho tem que acertar também. Uma burdoada só. É, tava estragada a cara. Vamos ver se pega um peixe aqui. Aí já posso tomar minha água. Opa! Tá na panela aí. É, não vou precisar de madeira aqui. O negócio é lá, né?
Pelo menos não por enquanto. Quero focar agora um pouco lá. Tem que me adiantar pegar um casco tartaruga, já tô fazendo mais desse aqui. É, não encheu, ó. Eu tenho que ficar aqui na hora que chove. Né, imaginei que isso ia acontecer. É 5 horas, ó, só porque tá longe. Vamos levar o carrinho. Então já corto aquelas ali também. Não vem ninguém bater no muro aí. O que tá acontecendo, povo? É preguiçoso? Olha, não cortou. Vou pegar essa daqui que tá mais distante. Mais um. Tanto trabalho para cortar e para gastar, vai. Falta 21. As madeira? Louco, ó. Pera aí. Oi? Eu tava vendo mesmo. Só faltava uma ali. Como que falta 21? É, vai ser na corda mesmo. Acho que não vai precisar nem da escada. Tem uma visão legal. Se eu não me engano aqui eu vou ter que dar um pulo. Não, ele passa. Bom, então aqui eu consigo ter visão de tudo aqui. Ah! Cortar essas daqui. Tá fugindo, né? Ainda um portal ali. É, ficar esperto, essa história vai rolar tudo. Vai essa, né? Vamos ver quantas dão.
É, da graveto. Cadê o... O atleta aqui. Tem mais aqui, né? É, como eu disse, ó, spawn de dar spawn os animal aqui, ó. Depois que você fecha. Porque se eles dão spawn, quer dizer que estão reconhecendo que a área é aberta. E se os animal dão spawn, quer dizer que a possibilidade dos canibal também dar spawn é... Já ficou cansado? Bom, preciso escavar a torre pra fazer a passarela. Nossa, depois eu vou ficar só com as armadilhas. Beleza. Já vamos fazer daqui já. É, onde que tá? Não, vai estar pra cá não. Aqui. Liga daqui. Aqui. Ok, falta 11. Então mais um carrinho. É, apesar que aqui não dá mais um carrinho. Vou ter que... Nossa, a casa de fora não... Não deu sinal de vida, né, de spawnar. Ó, tudo indo embora. Tem mais uma árvore ali na frente. Vou pegar essas duas aqui. Vamos lá cortar aquela ali. Falta. Não tem jeito, vai ter que ir lá pra fora mesmo. Não tem quarta fora. Onde tá? Quarta fora. Beleza. E aí? É pastel ou tá difícil? Gente, dezesseis carrinho mais quatro.
Não abre, né? Eu tenho que soltar pra ela abrir. Deixa eu ver o negócio. Ó, 11º, pô. Já era pro negócio tá doido aqui. Eu tô vendo que na hora que eu for fazer as armadilhas, nossa, vai ser zica. Aí vai começar a vir a cambada toda. Precisando de comida, né? O problema é que se eu errar aqui esse servo. Lancei lá embaixo. Apesar que eu já tô aqui perto da borda mesmo. Acabou? Isso, entra aí mesmo. Acho que eu fiz a armadilha, fiz mesmo. Ok, falta 6. Quase, quase. Fechando aqui que é o mais. Complicado, se eu fosse lá naquela montanha, apesar que lá eu tenho certeza que ia ter transtorno, mas já tinha acabado tudo. Tamina foi pro Beleléu. Tem mais uma lá em carrinho. Corda, precisa de 12 corda. Doze é muita coisa. Vou falar que precisar de muito mais ainda, né? Cadê? Beleza, mais um carrinho.
Então, tá escurecendo. Graveto. Bom, só vai faltar essa passarela aqui também depois, aí já começa a focar já nas armadilhas. Foi pra armadilha de novo. Beleza. Feito. Agora vamos. Última passarela. Bem que essa daqui eu não vou usar muito. Bem aqui embaixo aqui, vai ser difícil eu precisar ter que atirar dali de cima. É mais no caso daí subir na armadilha, pra eles não pular pro lado de cá. Deixa o carrinho pra cá, porque é aqui que nasce a árvore mesmo. Deixa eu também cair fora. Ok, não é aqui, é aqui. Vamos lá. Beleza. Quer ver spawnar mesmo? É ligar o rádio. Parece que não, mas chama muita atenção. Eu tô marcando que eu não tô pegando animal aqui, que pelo menos eu podia fazer uma. Ah, não é desse lado? Ai, que porcão é esse? Não vou conseguir fazer. Olha o tanto de largado tem ali, ó. E as pedras? Bom, pedra foi tudo, né? Já preenchi. Ok, falta corda. Uhum. Bom, então o negócio é. Começa a preencher essa bagaça velha aqui. É pra cá. Mais uma. Vamos pôr até lá do outro lado. Eu, pelo menos já tenho a noção do que eu vou precisar. E o quanto eu vou precisar. Cadê o portão? O portão tá ali. Então, eu já vou pôr essas daqui, ó. Bom, aqui. Vou mais aqui. Ok, agora não vou gastar muito com essas armadilhas aí não. É mais pra pegar os carinhas, pra pegar uns dentes. É um espaço que não vai ter jeito, eu vou tacar uma dessa mesmo. Vai faltar corda até. Chapéu, mas...